Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark, galera, bem-vindos de volta para o Trucker Race aqui no canal do Aka, mais prazer vocês comigo. E hoje nós vamos comprar e vender várias empresas aqui, continuar melhorando o processo de algumas empresas aqui para aumentar a margem delas e ganhar grana com elas. Vou mostrar para vocês como é que vai funcionar aqui, galera. Mas antes de continuar a nossa maravilhosa campanha, eu pedi para você descer, deixar aquele like, porque isso ajuda demais, tanto na divulgação do vídeo, mas também para eu entender que vocês estão gostando dessa série. E de fato o respaldo de vocês tem sido bem legal, bem positivo, e isso dá aquela empolgação pra gente continuar nossa campanha aqui, certo, galera? Além disso, se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Considere se inscrever e ativar o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo que eu trago aqui pra vocês. Tem muito conteúdo, não só desse jogo, mas vários outros jogos de estratégia e gerenciamento que eu jogo aqui no canal. Tranquilo, galera? Então, vamos lá. Vamos lá, galera. A primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês é que nós estamos ganhando muito dinheiro, tá? Vamos comparar aqui nesse momento. Opa, cliquei errado. Nós temos 4,32 milhões de wealth total, né? De riqueza total. Nosso inimigo aqui, ele tem 3,24. Então, assim, né? Nós já passamos ele por muito, né, galera? Além disso, eu tava dando uma olhada aqui também. Todas as nossas empresas nesse momento, ela de fato tá gerando grana, tá? Ela de fato tá gerando dinheiro pra gente, tá? Só que tem algumas empresas aqui que eu pretendo vender. Eu tava dando uma olhada na Barnes, tá? Provavelmente nós vamos vender a Barnes. Eu não acho que o ROI dela seja um ROI que tá valendo a pena. Não acho que é uma empresa redondinha. Só que também, galera, uma empresa que eu mantive aqui por muito tempo, que agora que eu tô dando uma olhada melhor, talvez seja interessante vender, é exatamente a Griffin, tá? A Griffin, galera, vou até clicar nela aqui pra mostrar o preço pra vocês, olha só. Olha só o que acontece com ela. Nós pagamos 12 por ela, ela tá sendo vendida a 15, ou seja, nós não pagamos tão barato assim. Ela tá, assim, digamos, no topo histórico aqui do preço anual dela. E ela não é uma empresa que tá gerando tanto lucro, né? Ela não é uma empresa que está gerando tanto lucro. Eu cliquei sem querer aqui, o Griffin. A margem dela, olha só, né? Tá diminuindo, enfim. Não tá tão bacana, não tô tão confortável com a Griffin. Eu realmente acho que vale a pena vender ela e comprar outras coisas. Então, galera, nós temos aqui a Barnes para vender e a Griffin para vender, certo? Vamos começar pela Griffin. Quero vender pelo preço que a galera tá pagando. Vamos vender por... Até aqui eu consigo vender. Tá bom, não tão ruim, perfeito. Então, vendemos. Provavelmente ganhamos uma grana com a Griffin. Vamos vender aqui um pedaço da Barnes também. A Barnes está sendo vendida por 44, nós pagamos 28. Tranquilo, uma bela margem. Esperar um pouquinho, vamos ver se vai subir para 44 de novo. Aparentemente não. 43, não tem margem maior. 43,7, tá bom, vendido. Perfeito. E agora, galera, nós vamos alocar alguma grana, tá? Estão vendendo uma arma aqui, quero eu comprar arma. 71 mil eu compro, hein? 85 eu compro. 92, pronto. 92, não mais que isso. Ok, vendido, ok. Isso aqui aumenta, querendo ou não, o nosso valor aqui. Tudo bem, deixei. Não tô fazendo nada, né? O famoso não tô fazendo nada. Primeira coisa, vamos comprar Brian. Vamos comprar Brian. Brian definitivamente vale a pena comprar. E é interessante que ela sempre tá baixando o preço e eu tô sempre comprando. Vamos comprar aqui, vamos comprar, compra. Eu tenho muita grana pra alocar, então fica complicado, né? Vamos esperar um pouquinho. Compra. Compra. Vamos fazer um preço médio aqui, né, galera? O que tá rolando? Ocean Fruit quer diminuir. Muito faz. Buy. Tá. O que você quer? Não, não quero vender nada. Vamos comprar mais. Meu Deus, eu não vou conseguir alocar tudo. Não vou conseguir alocar tudo, galera. Vai sobrar grana. Tá bom, compramos bastante Brian, que é a empresa que realmente eu quero comprar. Vamos dar uma olhada aqui pra ver se tem alguma empresa oportunidade agora. A Robson já se recuperou, ok. Aqui tem alguma empresa? Não. A Griffin que tinha sofrido um pouco. Ah, eu deveria ter olhado isso. Provavelmente a margem dela baixou por causa desse acidente aqui, galera. Deveria ter olhado. Tá bom, mandei mal, tudo bem. Os partners aqui. Opa, temos a Carter aqui. Temos a Carter, pode ser uma oportunidade. Temos quem mais? Temos a Griffin Partners.
que não é exatamente a que a gente tinha, tá? A que a gente tava pensando lá, galera. Vamos voltar aqui então, né? Griffin and Partners. Vamos alocar um belo capital nela. Eu já comprei ela em algum momento. Cadê ela? É ela de cá? Nunca comprei ela, ok. Então isso aqui é uma empresa que eu nunca tive. O problema, ela tá aqui em 32, ela já esteve a 37. Pera, você tá voltando? Quanto que aconteceu isso aqui? 22 de 80. 22 de fevereiro de 80, a gente tá em março. O preço dela não caiu quase nada, que é insano. Tá bom, caiu, né? 37.5 para 32. Caiu, mas não caiu, né? É o famoso caiu, mas não caiu. Oh, crap. Passou o turno sem eu alocar toda a grana. Tudo bem. Galera, vamos lá. Deixa eu procurar aqui oportunidades de novo. Né? Vou dar uma olhada aqui. Não me parece. Aqui. Nenhuma oportunidade. Aqui. Tem a Carter. Ah, a Carter é oportunidade, mas não é, né? Oh, na verdade, talvez não. Vamos clicar lá e vamos dar uma olhada nela. Essa aqui é a Carter. Cliquei certo. Cliquei certo, ok. Vamos dar uma olhada nela aqui. Quanto que ela caiu? Ela deu uma bela despencada. 6,90. Ela já custou ali 9,96. 50% que ela caiu. Ah, basicamente 50%. Mas... não. Não me convenceu. Deixa eu dar uma olhada aqui. Como é que estão nossas ações? Essa aqui é a única ação que está sofrendo. Todo o restante aqui está com um ROI assim gigantesco, né? A Ocean Fruit aqui talvez seja uma das menores ROI aqui, mas 12%, quase 13%. Tô feliz, né? Uma empresa de transporte, um ramo completamente diferente. Cara, tô feliz. A Ward aqui tá simplesmente com um ROI fantástico. A Flip tá bem fantástica. É pena que eu não tenho uma alocação tão gigantesca nessas empresas assim, mas decente, legal. Galera, eu acho então que o segredo realmente é alocar mais em Griffin aqui. O segredo realmente é esse. Tá, então vamos vir pra cá. Eu vou alocar mais um pouquinho aqui, né? Qual que tá meu preço médio em Griffin? 32.2, estão vendendo aqui de 32, 211 mil, tá bom. Comprado com sucesso. E eu vou alocar mais um pouco de grana aqui na Brian, né? Lembrando que a Brian eu estou comprando porque eu quero me tornar controlador dela, tá galera? Por isso que eu estou comprando. Vou comprar, compra. Compra. Aqui alocando o capital aqui devagarzinho pra fazer um preço mais baixo, galera. Um preço mais baixo. O que tá rolando? Brian Brothers, wage pra 80%. Cara, isso é ruim. Eu deveria ter votado. Meu voto aqui conta no Brian. Meu voto conta bem, inclusive. Eu vou ter mais 159 mil pra alocar. Aonde que é? Na Ward. Na Ward eu sou baixinho, né? O que você quer fazer? Wage level para 120, ok? Apoia. Aloca. Aloca, pronto, ok. Sobrou um pouco ali, né? Vamos dar uma olhada se não tem nenhuma outra empresa aqui que vale a pena. Que nenhuma. A outra lá, galera, ela já acabou de sair. Temos a Walker. Walker. Vamos dar uma olhada em você. Já deu uma bela despencada. Veio aqui de 9.9. É, não muito. Não muito. Smith Transport. Isso aqui me interessa. Isso aqui me parece uma bela alocação. Porque ela estava lá em 19.8. Ela está em 12 agora. Bye, bye. Pronto, ok. Alocado com sucesso, maravilhoso, vamos continuar trabalhando com essa empresa. A Griffin aqui, galera, olha só. Ela já tá se recuperando, né? Nós pagamos aqui 32, ela já tá em 41, que é bem interessante. Vamos nas estatísticas dela aqui. Não tem muito que a gente possa mexer aqui. Vou tentar aumentar o dividendo para 95. No geral, a galera aprova. Que tá maravilhoso, o work plan também. No geral, a galera aprova. Maravilhoso. Wage level, nem sempre eles aprovam. É, ninguém vai aprovar. Whatever. Então, é isso, né? Vamos esperar aqui um pouquinho. Esperar o tempo passar. Talvez a gente venda aquilo ali antes de passar o turno. Não. Seja o que for, eu não quero, tá? A tier dela tá em 41. É bem interessante. Nós temos aqui quanto de Griffin? 411k. Uma bela grana.
Tá, esse... Tá bom. Vamos vender um pouco. Tá, a gente poderia vender a 40.2. Eu vou vender. Tá bom. Não tem problema não. A gente ainda tem uma pequena participação de Griffin. No próximo turno agora a gente vai começar vendendo, fazendo uma bela grana. Vou alocar mais em Brian. E vou procurar oportunidades. Vamos ver, galera. Oportunidades, vamos ver. Primeiramente, vamos entrar aqui. Vamos ver como é que tá nosso shares. A Smith Transport ainda é uma empresa oportunidade pra gente, ok? Me parece interessante. Brian aqui tá com 15.7. Maravilhoso. A Ocean tá ok, né? 10.09. Não vou comprar mais, tá ok. Temos a Warge. A Griffin aqui é o que nós queremos vender, né? Então vamos vender ela de cara. 40.9, ok? Tá ótimo. Vendemos, né? Temos uma bela grana aí. Vamos olhar aqui de novo, galera. Nós temos... Temos a Smith pra comprar mais um pouco. Vou comprar mais Smith. Tá mais baixo ainda, né? Mais baixo que a gente já pagou. Ela já esteve lá em 19, então isso aqui tá maravilhoso. Vamos comprar, comprar, comprar. Aloca, aloca. Cara, isso aqui tá maravilhoso comprar. Tá insano, né? Deixa eu comprar aqui mais um pouquinho de Brian. Definitivamente queremos comprar Brian. Let's go. Compra. Esse preço médio aqui tá em 4 pontos qualquer coisa. Compra. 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 O que é isso aqui? A Smith Transport. Research pra level 2. Cara, não é decente. E seu research agora, tipo, seria muito ruim. Pronto, deixa eu dar uma olhada aqui. Cara, eu ainda tenho 500 mil pra alocar, é muita grana. Porque eu não posso perder a oportunidade aqui também, né, galera? De continuar comprando Smith. Como é que tá o preço aqui? A 10. 11, ok. Tô fazendo um belo preço médio aqui. Tá ótimo. Vamos alocar mais grana na Brian. Tututu. Stocks. 6.06. Me parece decente. No Ward. Tanto faz. Sei lá. Se vira aí. Aonde? Reduziu o número de Ward de 34 para 31. Sorry, não. Cadê meu voto? Meu Deus, não tá conseguindo clicar. Perfeito, ok. Não, não quero reduzir o número de workers. Tá zoando, pô. Deu até uma graninha. Vou alocar tudo. O preço dela subiu, né? Disparou ali no final. Não deu pra comprar mais, mas ok. Vamos lá, galera. Vamos analisar de novo. Ótimo. A Smith. Meu Deus. Isso aqui tá errado, né? Eu tenho 1.43 milhões na Smith. Uau. Nossa. Isso tá certo, galera. Pera. Nosso wealth tá muito alto agora, certo? 6.86 milhões. Quanto tá nosso amiguinho aqui? 3.43. What? Tá bom, descobrimos como quebrar o jogo, aparentemente, né? Galera, 6.40... Quer dizer, 1.43 milhões lá na Smith. Qual que era o preço e qual que é o preço agora? Nós pagamos 10.7, tá em 17.1. Pior que nem tá no topo. Pior que a Smith nem tá no topo, galera. Pode aumentar aqui o work plan dela, por exemplo. É, eu voto lá positivo. Galera... Vota, todo mundo acha feliz. Eu poderia tentar manipular esse resultado aqui, acho bem possível. Não, não é. Porque eu não consigo manipular esses dois aqui, esse aqui também não. Então só aqui já dá um porcentagem maior. Não consigo manipular, não. Okay. Não dá nada. Interessante, galera. Interessante. Deixa eu dar uma olhada. Salvo engano, você é daqui, certo? Não, aqui é a Ocean e a Flip.
Então você... Oh, crap. Fiquei errado. Dela. Da Alabama? Brian e Ward. Não, isso aqui tá correto. Ocean e Flip, isso aqui tá correto. Não é daqui. Pera, você é daqui? Oh, God, ela é daqui, galera. Tudo bem. É uma das empresas mais tecnológicas daqui? Na verdade, não. Mas é uma das empresas mais lucrativas daqui. De qualquer forma, é hora da gente começar a sair da Smith, né? Então, vou vender um pouquinho. Vou vender de pouquinho em pouquinho aqui. Ok. Vamos ir alocando. A gente não tem outra empresa exatamente pra comprar agora. Então, comprando o Brian, galera. Vou comprando o Brian. Agora meu preço médio em Brian vai subir. Não tem como fazer. Não tem lado pra correr. Simplesmente porque... eu não conseguiria... 17.2, ok. 7.4, 102k. Vendo. O que tá rolando aqui? Lá na Smith Transport, isso aqui é o número de workplace de 10 pra 97. Pera, por que que ainda tá... What? Vocês estão zoando, né? Sei lá. Me pareceu estranho. Cara, tudo faz. Não quero votar nisso mais, não. Sai pra lá. Ocean Fruit. Votação. Estamos tentando sair aqui da Smith, né, galera? Com um preço médio decente. Alguma coisa ali chegou pra gente. Provavelmente mais um ponto de alocação. Tá. Saímos tudo da Smith. Bem interessante. Saímos com um preço médio aqui. Ó, de 911 mil que nós alocamos nela. 1.47. Ganhamos quase 500 mil nessa brincadeira aí. O que é insano. Ward Patrol com Strike. Ward Patrol com Strike. Isso é maravilhindo. Por quê? Porque nós vamos alocar mais dinheiro nela. Olha isso. 14. Ela tava em 37. Meu Deus. Quero comprar muito de quilo. Compra tudo aí. Nossa, lindo. Sobrou uma graninha ali. Vou alocar o restante em Brian só pra não falar que a gente não tá alocando em nada. O Ward Patrol sofrendo aqui com isso. Nossa, isso aqui é insano. É muita grana. Tipo, muito dinheiro. Quero comprar o resto do Brian aqui. Whatever. Pronto. Quero simplesmente comprar e eu não me importo com o preço médio. Não, Brian. Não muito. Me importo, mas não muito. É isso. Galera, agora o Ward Patrol tá com problema. E, tipo, a Ward Patrol é, tipo, insana. É completamente insana. Ela tem... Nossa, olha a Flip. Olha o ROI da Flip, galera. Meu Deus do céu. É, a Ward Patrol continua com problema, na verdade, né? Deixa eu até olhar. A gente fez um preço médio legal nela. Agora tá em 7. Nossa. Cara, não dá pra deixar isso aqui passar. A Ward é justamente a empresa que disputa o primeiro lugar lá com a Brian, galera. É, por mais que eu queira alocar só em Brian aqui, o fato da Ward estar tão barata assim é tipo insano. Quero alocar, lógico. Pelo amor de Deus. Vai trabalhar só nisso aqui. O que aconteceu? Deixa eu ver. Deixa da Flip, deixa na Ward. Ok. A Flip também? Tá a Flip também, tá pô. Nossa, a Flip tá insana. Preço, pior que o preço dela tá lá embaixo. Nós compramos por 33 e o preço dela tá em 32. Tá, eu vou alocar mais um pouco de grana aqui na Flip, porque eu não entendo porque que ela tá tão barata assim, não. Agora aqui na Ward nós queremos alocar muito. Né? O que você tá fazendo? Tô querendo vender 2% de Ward. Vamos ver... Vai vender por 22% mais caro. Não é uma ideia.
Não é uma ideia, não. Só que não tem por que também eu pagar mais caro, sendo que aqui tá barato, 7.27. Eu ia vender por 8.93. Não, Talvez eu devesse fazer, talvez. Mas por enquanto eu vou continuar comprando ela aqui do mercado. 7.5. 7.47. 61. O que você quer fazer? Quer comprar Flip Petal? Sorry, não. Subiu de novo. O que aconteceu? Chegamos ao quê? 1 milhão de cash flow. Nós estamos ganhando 1 milhão por turno. Meu Deus, muito dinheiro, né? Tá bom, então a Ward subiu, né? Acho que ela saiu fora do problema que ela estava tendo. Sério? Certo? É, exato. Ela saiu fora do problema que ela estava tendo. Então, vamos tentar aumentar o work plan aqui. Costuma passar. Ok. Tentar aumentar o número de workers aqui também. Também costuma passar. Ok. Perfeito. Então, deixa aí. Tá? Deixa a flip aí. Da ward, perdão. Sobrou uma grana. Sobrou uma grana. Dá pra alocar essa grana, galera, em oportunidade de novo. Ou continuar comprando as empresas, né? A flip de novo. Vamos clicar nela aqui. Vamos dar uma olhada. Ela tá com preço lá embaixo, tá vendo? De 29. Nossa, o preço médio aqui é 32. Eu vou continuar comprando. Não tem porquê, galera. Sei lá. Não entendo por que a Flip tá tão barata. É uma empresa extremamente lucrativa. Pelo menos estava lucrativa, né? Eu vou alocar o restante aqui. Não tem tanto problema, não. Nós podemos de novo. Deixa eu até ver quanto que eu tô pagando de taxa. 229 mil. Uau. Nós poderíamos comprar de novo, né? Aqui em finanças. E ir pra 50% reduzir a manutenção. É isso? Não. Na verdade, aqui em bookkeeping. Ir pra 30%. Reduzir mais 10% nossas taxas. Agora 10% é... não é tão considerável, né? Eu vou dar uma segurada nesses pontos aí, na verdade. Porque pode ser que a gente queira fazer outras coisas. Pode ser que a gente queira fazer outras coisas. Vou continuar alocando aqui em Brian. Já tá com preço nem 7 ponto, whatever. E aparentemente tende a subir. Mais um pontinho aqui, legal. 7.97, vamos alocar e tá ótimo, né? Perfeito, ok. Quero comprar isso aqui? Na verdade, não. E por enquanto é isso. Vamos esperar o próximo turno. Esperar esse 1.43 milhões aqui. O que você quer? Lá na Brian, você quer diminuir o work plan pra 80%. Não. Uma ideia. Não. Perfeito. Não quero, não. Deixa isso pra lá. Deixa esse turno aqui começar, galera. Tá? Beleza, vamos dar uma olhada aqui, olha só. Wealth de 12.3 milhões. Wealth de 5.43 milhões. Então assim, né, galera? Disparamos de forma absurda aqui, né? De forma completamente absurda, né? Eu vou dar uma segurada aqui. Na verdade, eu vou encerrar esse episódio aqui. Vou encerrar esse episódio aqui porque eu preciso dar uma olhada em como alocar esse capital de forma um pouco mais inteligente aqui do que a gente tá fazendo. Sempre tem algumas empresas que a gente tá distribuindo ali o capital, tudo mais, isso tá ok, maravilhoso. Eu quero virar controlador da Brian, me parece uma ótima empresa para se controlar. Ela é muito tecnológica e tem uma capacidade ali de crescer muito grande. Mas nós temos muito dinheiro agora, né, meu Deus. Vou encerrar, mas por exemplo, vocês comigo, aquele abraço do ar, aqui, até mais, tchau, tchau.